Quero que você sinta diariamente em seu coração o grande amor que o Pai Celestial tem por você. Você é uma pessoa muito valiosa e Ele sempre vai te ajudar em tudo que você pedir. Que o Senhor derrame muitas bênçãos em sua vida e que hoje seja um dia especial em que você sinta seu grande amor por você. Espero e oro para que você encontre paz, alegria e conforto no abraço misericordioso de Deus. Que você seja fortalecido pela alegria de sua salvação, ainda esta manhã. Deixo-vos a paz, minha paz eu dou a você. Que a paz do Senhor esteja sempre com você e encha seu coração de alegria. Meu desejo para você é que você tenha um bom dia e sinta a tranquilidade dele em sua alma. Ative a graça de Deus sobre sua vida hoje. Conceba o inimaginável, alcançar a grandeza. Todas as coisas são possíveis para aqueles que acreditam. Mantenha seu espírito. O Senhor renova suas forças todos os dias para que você voe nas asas da águia. Você correrá e não se cansa. Você vai andar e não se cansar. Você. Deus te ama, minha querida criança. Venha a Ele e confie nele de todo o seu coração. Que Ele o abrace e derrame suas bênçãos sobre você hoje e sempre. Amém.